E aí, meninos, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da Yes. E no vídeo de hoje a gente vem falar de uma coisa que é muito comum quando você vai conversar com um vendedor de celular ou com alguém que fala mais de celular e fala assim: ah, a câmera do meu celular é muito boa, ela tem HDR. Afinal de contas, o que diabos HDR quer dizer? Bom, gente, na sua sigla, HDR, ele tem uma função que é basicamente High Dynamic Range, que traduzindo para o nosso português é um alto dinâmico, um alcance dinâmico de imagem, seria algo mais ou menos assim. E qual a função dele? A função do HDR primária é muito simples, mas como tudo nessa vida, os marqueteiros, eles começaram a inflorar tanto o conceito, que o conceito de HDR em si mesmo deu uma perdida. Mas vamos lá, o que é HDR? Imagine o seguinte: você vai fazer um passeio numa cachoeira e você quer tirar uma foto da cachoeira em si. E nessa cachoeira vai ter imagens de... Você vai ver aonde o seu celular que tá claro, aonde o sol está batendo, mas ali é tipo numa entrada de uma caverna ou embaixo de uma árvore onde tem sombra, aquilo vai estar tão escuro, vai ter uma mancha preta, você não vai ver nada da caverna, você não vai ver nada da sombra da árvore, que vai parecer tipo um portal para uma outra dimensão. E quando você pega o seu dedo e você clica ali para focar naquela área que tá escura e você quer que apareça na foto, todo o resto vai estourar, a imagem vai cegar os seus olhos, mas aquele ponto que você queria ver, ele vai aparecer. O que que é o HDR? O HDR, a função dele é basicamente tirar duas fotos muito rapidamente. Ele lê o ambiente que você quer tirar a foto e ele tira duas fotos e ele faz a combinação do que estava escuro no momento que você tirou a foto, no momento que estava claro, e aqui vai processar a imagem digitalmente de uma forma que ambas as coisas apareçam na foto. Isso é HDR. Hoje, uma coisa que é muito comum que as empresas fazem é que HDR é tipo porque ele ativa automaticamente porque, sei lá, tem um sol muito forte, ele vai ativar. Isso não é HDR. Isso é tipo um modo de imagem que era comum desde essas câmeras aqui, ó. Selecionar o modo de imagem é uma coisa comum em todas as câmeras, que é a obrigação de todas as câmeras de celular hoje ter. Tanto é, se você for pegar a sua câmera mais antiga, se você for dar uma olhadinha nela, você vai ver ali que tem um modo, uma luinha, uma praia, alguma coisa assim, que é pra selecionar a imagem da foto, né? Mas não o HDR em si. HDR é uma forma de combinar da câmera do celular ler o ambiente e tirar uma foto e processar ela de um jeito que o alcance dela fique melhor. E é isso. Dúvidas, sugestões, perguntas, falem aí com a gente nos comentários, no WhatsApp, que é sempre um prazer falar com vocês. Beijão, até mais. Tchau, tchau.